Queridos irmãos, sejam todos bem-vindos. Hoje, mais um vídeo da série As Dificuldades Intelectuais dos Cristãos. Terceiro vídeo desta série. Né? Dificuldades intelectuais dos cristãos para compreender outras filosofias religiosas, outras perspectivas de fé, equívocos conceituais a respeito do que propõem, não é? Outros caminhos, e por isso mesmo a identificação de certos óbices fundamentais e irreversíveis naquilo que é configurado em outras filosofias e religiões, compreendendo a ênfase do Evangelho, dificuldade na própria compreensão das ênfases do Evangelho, enfim, este é o cerne desta série, a qual eu vou em cada um dos vídeos considerando um aspecto que aqui considero como um equívoco de interpretação derivado de um problema intelectual desenvolvido nas principais teologias do cristianismo. Okay? Então, no primeiro vídeo dessa série, eu tratava da questão da dificuldade dos cristãos entender por qual razão os judeus permanecem judeus e não se tornam, então, adeptos de alguma das igrejas do cristianismo. Será que os judeus são inimigos do Evangelho do Senhor Jesus? Será que o judeu, por ser judeu, por não ter sido batizado numa igreja, odeia Jesus e o Sermão na Montanha? Expliquei isso no primeiro vídeo, que não se trata disso, né? Segundo vídeo foi a questão dos muçulmanos. Como pode existir uma revelação após Jesus ter existido? Como pode existir um outro evangelho? São Paulo não caracterizou que mesmo se um anjo do céu nos pregasse um evangelho diferente daquele que Paulo pregava, nós deveríamos refutá-lo? Não é justamente o Islã isso, um novo evangelho, não é? Uma mensagem trazida por um suposto arcanjo ao profeta do islamismo Maomé? Não deve, então, o cristão naturalmente ver o Corão e o islamismo como aquilo que Paulo avisou na carta aos Gálatas? Expliquei no vídeo que não se trata disso, não é? No segundo vídeo dessa série. E agora vamos ao terceiro vídeo dessa série, que se trata de uma questão também muito recorrente, nascida de um equívoco intelectual dos cristãos, que é a questão do ateísmo búdico. Como pode ser o budismo algo bom se o budismo é ateu? Aquela tipo de doutrina que prega a negação de Deus não é, por definição, a própria negação do Evangelho de Jesus, que veio justamente nos trazer a imagem do Pai? É isso que vamos tratar hoje aqui, não é? Para considerarmos isso, o primeiro ponto a compreender, né, que devemos fazer um esforço para analisar, é entender quem foi, afinal de contas, o Buda, né? O seu contexto histórico, né? A pessoa, o mundo em que viveu, né? Isso é um ponto de partida que devemos ter. Então vamos imaginar aqui, né, o Buda é um personagem que surgiu no mundo 500 a 700 anos antes de Jesus surgir, lá no extremo oriente, né? Ali entre o Nepal, atual Nepal e atual Índia, né? Mas naquele tempo era uma região, né? Uma multiplicidade de pequenos reinos. E Siddhartha Gautama, o personagem que vamos aqui conhecer como Buda, Buda significa o iluminado, era um príncipe nascido, então, né? Uma corte, né? Um sucessor de um pequeno reino, né? O reino dos Sakyas. Então, naquele contexto, né? Convivia este menino, Siddhartha Gautama, esse príncipe, existia uma divisão, não é? Da sociedade em quatro classes, em quatro castas, né? A casta dos sábios, dos pensadores a respeito da transcendência, a classe dos guerreiros e administradores, reis, no caso, soberanos e guerreiros, existia a classe dos comerciantes, as pessoas que lidariam com o comércio, né, com a burguesia, no caso, e a classe dos operários, né, que seriam os agricultores, os construtores, né, as pessoas que trabalhariam, né, com a terra, trabalho braçal. E os estrangeiros seria uma classe fora da classe, né? Em determinado reino, você sempre teria aqueles indivíduos meio flutuantes ali, seriam fora dessa designação de casta, né?
E aqui nós estamos considerando apenas os homens, ok? Nessa perspectiva. As mulheres e os estrangeiros seriam considerados meio que fora desse sistema de castas. Mas aqui teríamos então a ideia, não é, da conformação dessas classes, e o Siddhartha Gautama então nasceu na classe dos administradores, dos soberanos, dos guerreiros, não é? Nesta perspectiva, né, que é a perspectiva aqui chamada védica, da cultura orientada pelos Vedas, quatro livros, né, sagrados, que ensinava justamente essa perspectiva de organização da sociedade, caracterizando isso como um modelo comum a todas as sociedades humanas, ou seja, em todas as sociedades humanas nós teríamos, né, a identificação dessas classes, daqueles que pensam, daqueles que governam, daqueles que comercializam e daqueles que trabalham para, né, a sustentação dessa sociedade. Que seria um desenho assim, né, muito alegórico, né, como se fosse a cabeça, né, os braços, né, as pernas e os pés de um ser, né, de um corpo social, né? Corpo de Purusha, o corpo social seria mais ou menos isso. Então, uma sociedade para viver bem, como um homem deveria ter saúde, né, nesses quatro aspectos, né, saúde mental, a saúde da sua disposição física, né, a capacidade de se movimentar, né, capacidade de enfim, se fixar no mundo de um modo saudável. Então, esse é o contexto primeiro, né, do mundo na qual nasceu o príncipe Siddhartha. Só que acontece, ele era um filho muito esperado, como é sempre, né, o primogênito, né, sobretudo de um rei que espera o seu sucessor. E naquele tempo, né, existiam as artes, né, astrológicas, e houve então a ideia, né, de se prever mais ou menos a respeito do destino. Do potencial, né, daquele futuro rei. E foi então dito ao pai do Siddhartha Gautama, do príncipe, né, que aquele menino nasceria com duas predisposições. Ele nasceria com a predisposição de ser um grande rei, um monarca universal, alguém que levaria aquele pequeno reino dos Sakyas a governar outras nações, ou ele poderia ser um homem espiritual muito importante, alguém que seria o desdobrador de uma luz espiritual. E o rei então se interessou mais por esta primeira possibilidade de ser um grande soberano. E perguntou então o que poderia ser feito para inclinar o filho mais ao caminho da classe, né? Da classe dos guerreiros, da classe dos administradores, e não para a classe dos sábios, a classe dos brahmanes. E foi então dito a ele que o rei, o príncipe, deveria ser mantido, né, num estado de afastamento do mundo, das mazelas do mundo, das precariedades do mundo, durante até um certo período de maturidade, em que ele pudesse então ser, né, desvinculado de um anseio pela vida além do mundo. Isso é a construção então dos primeiros elementos mitológicos a respeito do príncipe Siddhartha. O pai dele então construiu uma cidade, uma cidadela dentro do seu reino, na qual o príncipe seria ali cercado de delícias, cercado de maravilhas, não seria confrontado com as mazelas naturais da vida, com a pobreza, com a morte, com a doença, e nisso então passaria a fase da vida em que ele poderia despertar para o que existe além deste mundo, né, de nascimento e morte, para uma busca espiritual e abandonar assim a sua carreira de monarca. E foi, aconteceu então que o príncipe teve lá a sua vida, foi muito preparado, estudou, se casou, teve um filho, tudo naquele ambiente da cidadela perfeita. Só que, em alguns momentos da sua vida, ele teve insights, ele teve vislumbres de que aquilo era uma artificialidade. E aí, em um dado momento, ele, tocado por esta percepção, decidiu sair às escondidas daquela cidadela e descobrir o mundo além da cidadela. E aí ele percebeu que, assim, diz, né, a história mítica, quatro momentos em que ele percebeu o caráter transitório do mundo, né? Ele percebeu
a doença, ele percebeu a pobreza, ele percebeu a morte e ele percebeu alguém que estava além disso tudo buscando a iluminação espiritual. Em cada uma dessas descobertas, né, da pobreza, da doença, da morte, ele percebe que aquilo pode alcançá-lo. Ele pode ficar doente, ele pode ficar destituído das coisas, ele pode morrer. Ao contrário, ou melhor dizendo, ele vai morrer. Ele vai adoecer. Tudo isso acontece para todos. E então, chocado diante dessa percepção, ele olha para a possibilidade daquele que está com o rosto iluminado porque está em busca de algo além desse mundo de transformação. E aí ele decide romper com a sua vida de rei, com a sua vida de príncipe, com a sua vida de casado, de pai, e busca descobrir o que existe além disso, para livrar não só ele, mas toda a humanidade do sofrimento desta constante decadência. Nós podemos dizer que essa é uma história mítica, porque é evidente que qualquer pessoa normal, e nós estamos falando aqui de um sujeito que era tido como muito inteligente, pode perceber o caráter em transformação da existência por coisas muito simples da vida, né? O próprio dia, a noite, né? O próprio crescimento, modificação do corpo, né? Todo mundo fica em algum momento resfriado, ou vê alguém ficar, vê um inseto que morre. Então, assim, é muito pouco crível, é muito pouco razoável compreender que essa história seja uma história literal, que de fato isso aconteceu. Então, ela é provavelmente um mito para fazer ver que a destinação de todo homem é contemplar esta transformação e nisso ser tocado por esse dilema da decadência e tentar escapar disso. E você tenta então criar uma artificialidade, ou seja, fingir que isso não é com você, que é a construção da cidadela perfeita, né? Então, assim, a percepção, os insights do príncipe Siddhartha sobre aqueles eventos, né? O homem com lepra, a pessoa indo para um funeral, essas coisas, né? Esses elementos de percepção da transformação das coisas e da decadência natural do mundo, essas cenas, né? São simbolismos, né? São figurações, né? De como o discernimento alcança, né? Essas percepções a respeito da transformação natural ao universo fenomenológico dos fenômenos. Então, muito bem. Siddhartha, então, aconteceu aquilo que o rei temia, né? Ele teve um insight e buscou a vida espiritual, abandonou a sua família, abandonou a sua casta, abandonou as suas responsabilidades e foi seguir aquilo que era outra via possível do seu destino, que era se tornar uma pessoa do espírito. E aí acontece que naquele contexto em que ele vivia, na cultura védica, já existia a ideia de que o homem poderia buscar alcançar um estado transformado de consciência se ele mergulhasse nessa busca por o que existe além deste universo de constantes transformações. Essa era, inclusive, a perspectiva da própria filosofia védica, né? Que ali era configurada no brahmanismo, na sociedade guiada pelo pensamento dos brâmanes, dos filósofos que pensavam a respeito disso. Todos eles diziam que existia uma tal libertação, moksha, deste universo de vida, apogeu, decadência e morte, renascimento, vida, apogeu, decadência e morte. Diziam que existia sim um caminho para isso, não é? E que, na verdade, o indivíduo, conforme vivendo, alcançando méritos e se desfazendo de deméritos, ele poderia nascer na condição de Brahmani, e nisso viver uma última existência neste universo de formas e nomes e ir para Brahman, ir para o absoluto, não é? Esse era um pensamento corrente. Já existia essa ideia, né? De que existia uma metodologia para que você alcançasse a liberação. Só que Siddhartha buscava descobrir qual era essa metodologia. E ele, então, foi trabalhar essa ideia, né? Buscar meios, conhecer mestres, professores, técnicas, não é? Proposições a respeito de meios de alcançar esse estado. E
Em um dado momento, se associou a um grupo de pessoas muito ascéticas, muito intensamente voltadas à ideia da mortificação. Ou seja, na medida que você deixasse seu corpo completamente abandonado de cuidados, a sua mente, você então encontraria um estado de cessação, de apego ao mundo, e nisso deixaria o mundo. Só que Siddhartha entendeu que esse tipo de ação era contraproducente, porque uma vez que o seu corpo estava fraco e a sua mente estava enfraquecida, ele simplesmente fazia com que o processo da morte chegasse, e não um processo além da morte. Então, novamente, a história mítica do budismo diz que ele viu um barquinho passar, estava lá um professor de um instrumento musical com um aluno, e o aluno não conseguia tirar som do seu instrumento, e o mestre disse: afrouxe a corda, ela não pode ficar nem muito retida, nem muito folgada, tem que ter um meio do caminho nisso. E aí o Siddhartha percebeu que o caminho do meio entre a mortificação total e o total entrega aos gozos seria um caminho para alcançar esse outro estado. Será que foi assim que aconteceu? Muito provavelmente não, provavelmente isso é uma imagem, mas o ponto é que um ponto de virada da percepção é entender que devemos ter um equilíbrio nas nossas atividades para não enfraquecer a nossa mente e ao mesmo tempo não deixarmos sermos levados por ela. Então Siddhartha deixou aquele caminho de grosseiro asceticismo, tomou um banho, aceitou a comida dada por uma mulher que ofertava ali os renunciantes comida, e os seus companheiros olharam para ele e falaram: olha, você está perdido, você abandonou a causa, e o deixaram. E Siddhartha não se importou com isso. Sentou debaixo de uma figueira e disse: só sairei daqui depois que alcançar o estado de contemplação do que existe além desse universo dos fenômenos. E disse então que depois de muito tentar, de muito ser tentado, ele alcançou um estado de percepção além do ciclo das coisas que nascem, crescem, decaem e morrem. E após ter esta conquista, este vislumbre daquilo que está subjacente ao fenômeno, ele foi se encontrar então com aqueles indivíduos que estavam com ele e que o renegaram como alguém que estava perdido e que perceberam nele uma transformação. Não era mais o mesmo Siddhartha que estava com ele, era um outro iluminado, era o Buda. Então Siddhartha começou a pregar para eles a respeito do que foi a sua percepção, do que ele entendeu a respeito do processo de superação deste universo das formas e dos modos. E aí ele falou de quatro percepções essenciais. A primeira delas é de que este universo das formas e dos nomes é essencialmente sofrido. Por mais bem-aventurado que você seja neste mundo, o melhor nascimento que você tenha, seja você um nascido na classe dos sábios, na classe dos reis, na classe dos comerciantes que seja, seja você uma pessoa com riquezas, tudo isso em algum momento passa. A doença chegará, a morte chegará, o apego às coisas que você tem vai fazer você sofrer. As pessoas que você gosta vão morrer, o mundo no qual você vive vai se transformar, muitas das coisas que você muito preza vão ser destruídas. Isso é inevitável, isso é a marca do mundo. Não há como fugir disso. E ele chamou isso de primeira percepção da verdade, a primeira nobre verdade. E aí ele disse: existe então uma semente para este sofrimento. E a semente para este sofrimento é o desejo, é o apego a justamente não termos perdas nesse mundo. Nós não queremos ficar velhos, nós não queremos ficar doentes, nós não queremos ficar pobres, nós não queremos morrer, não queremos que ninguém que a gente goste morra. E tudo isso acontece e a gente sofre. E essa então é a segunda nobre verdade, a segunda grande percepção nascida desse estado de iluminação do Siddhartha. Nós sofremos porque estamos apegados a uma ideia ilusória de que não vai haver sofrimento para nós. Então ele vai para uma terceira percepção, uma terceira constatação e diz: nós podemos escapar desta semente se nós evitarmos justamente ter apego a tudo isso que sabemos ser transitório. E essa então é a terceira nobre verdade. E ele ainda disse uma quarta nobre verdade, que é uma medida de esperança, ao qual ele diz: existe um método para se alcançar essa extinção
do apego, essa extinção do desejo. E aí, este movimento, Siddhartha disse, é o primeiro movimento da roda da lei, desta nova lei, deste novo entendimento. E aí começa efetivamente o ensinamento do Buda. Não é o ensinamento do Siddhartha Gautama que ele estava buscando. É o ensinamento daquele que alcançou uma percepção iluminada. E aí começa o budismo. Tudo nasce aí. Então vamos entender que ele nasceu em uma sociedade que entendia uma divisão de classes, que entendia que o mundo de fato era sofrimento, mas que você podia escapar dele se você, através de méritos e de muitos nascimentos, nascesse numa classe de sábios. Ele olhou para isso e não viu realidade, ou duvidou de aspectos dessa percepção, e procurou saber, afinal de contas, o que seria isso que poderia ser superar o sofrimento. E diz para as pessoas que alcançou um estado diferenciado e prega. Bom, nós temos aqui, então, um contexto, né? Siddhartha está olhando para o sofrimento da existência, está inconformado com isso e está dizendo que nós podemos superar isso. Não é? Nós temos aqui um paralelo entre o Buda e Jesus? Temos um paralelo. Jesus também está no mundo, caminhando com as pessoas e percebendo o sofrimento das pessoas diante do mundo. As características do mundo. Ele está dentro de um contexto religioso que tem uma explicação para o sofrimento no mundo. Está falando a respeito de que o sofrimento no mundo é resultado da desobediência do homem às leis de Deus. E de que se o homem for obediente a Deus, mais agraciado ele é. Siddhartha Gautama, então, recebeu um contexto panorâmico ali da perspectiva védica, da perspectiva do brahmanismo. Ele não contrapõe essa perspectiva em absoluto, mas ele acrescenta elementos de entendimento a ela. Ele refina percepções. Jesus também. Jesus não está negando que o sofrimento do homem é porque ele desobedece às leis de Deus, mas ele está refinando o entendimento sobre o que é as próprias leis de Deus e o que é o próprio sofrimento. Então, Siddhartha Gautama está dizendo: o caso não é que você tenha que nascer na classe brahmânica, porque os brahmanes também sofrem. O caso é que você deve evitar se apegar a esse mundo de constante transformação. Jesus está dizendo: de fato, quando o homem desobedece à lei de Deus, ele sofre. Qual é o âmago da lei de Deus? Faz ao teu próximo aquilo que você gostaria que fizesse em você. Se toda a lei e o ensinamento dos profetas pudesse ser resumido em um conceito, seria esse. Ou seja, se você faz o bem ao teu próximo, porque você o ama assim como ama a si mesmo, que pecado você pode cometer? E se o teu próximo pensa o mesmo, que sofrimento ele pode impingir a você? É o reino que já veio, ensina Jesus. Então nós temos aqui paralelos. Tanto o Buda quanto Jesus se confrontaram por ensinar essas coisas e por viver um caminho de diferenciação, de busca, com a estrutura do seu tempo. Por quê? Buda questionava a validade daquela esquematização social. Jesus também. Ele dizia: Jesus, não é porque você vai fazer um sacrifício no templo que você será perdoado por Deus. Você é perdoado por Deus se você se arrepender e buscar um caminho de arrependimento. Nisso ele desconstruía o modal do templo, do sacrifício, do sacerdócio, da intermediação. Siddhartha também fazia o mesmo. Não é com sacrifício aos deuses. Não é com a busca de viver com as regras da sua casta. É se você buscar se desidentificar com as buscas do mundo. E aí ele, Siddhartha Gautama, desenvolveu uma metodologia, um caminho que ele disse óctuplo, um caminho de 8 passos de abdicação de coisas do mundo, né? Não matar, não roubar, não se deixar levar pela busca dos sentidos e outras coisas, todas
entrelaçadas com a ideia de que Jesus havia dito, ou haveria de dizer depois, né? 700 anos depois, do fazer ao teu próximo aquilo que você gostaria de fazer, que fizessem para você. Muito, muito evidente a conexão, né? Então nós temos aqui um paralelo, não é? Só que nós temos uma diferenciação aqui no universo em que Siddhartha Gautama viveu e que Jesus de Nazaré viveu. No ambiente em que o Buda viveu, a ideia de que você pudesse explanar, argumentar, discutir a respeito das verdades eternas era mais acessível. A ideia de que alguém pudesse aparecer com uma percepção sobre Brahman, sobre Moksha, sobre o sentido de tudo isso, era mais aceitável, era desejável, era um ambiente culturalmente favorável a esse tipo de explanação. O ambiente de Jesus, nem tanto. No ambiente de Jesus, a confrontação, a lógica que sustentava o templo, o sacerdócio, os sacrifícios, era mais complicada. Existe o conceito de blasfêmia, o conceito ali, né, de ofensa a Deus, enquanto no, na perspectiva do Buda, na qual o Buda estava inserido, isso era muito menos problemático. Ele poderia ser considerado um tolo, poderia ser considerado um farsante, poderia ser considerado um não erudito, mas ele não seria atacado por ser alguém que estava ofendendo o divino, não é? Compreendi isso, que o divino era inalcançável à ofensa. O que você poderia fazer é se afastar do divino através de uma percepção equivocada. Então, Buda teve a oportunidade de ter uma carreira de filósofo por décadas e décadas, né? Por mais de 40 anos, ele pôde explanar a sua percepção. Enquanto Jesus talvez tenha vivido 1 ano de vida pública, talvez tenha vivido 2, talvez tenha vivido 3, não mais do que isso, porque as suas explanações causaram a sua morte. Então, temos um mundo diferente aqui, né? Mas o ponto desta nota, deste capítulo da nossa série, é dizer que o budismo é negativo porque o budismo é ateu. Porque Siddhartha Gautama, o Buda iluminado, pregava a negação de Deus. Vamos entender então aqui as proposições de fé do budismo e as proposições de fé de Jesus. Buda está pregando uma perspectiva de fé. Ele está dizendo: existe um caminho para o fim do sofrimento. Jesus também está pregando uma perspectiva de fé. Existe um caminho para o fim do sofrimento. Buda está dizendo que o caminho para o fim do sofrimento é você deixar de se apegar àquilo que não é real, àquilo que não dura. Aquilo que é feito para modificar-se, que é o mundo dos fenômenos. Essa é a proposição. Jesus está dizendo exatamente a mesma coisa. Não se apeguem às coisas que a traça consome e que a ferrugem corrói. Não faça como aquele homem rico. Faça como Lázaro, o mendigo. Seja um mendigo. Bem-aventurados os mendigos de espírito, porque deles é o reino dos céus. O que significa essa mendicância, segundo Jesus? É ser literalmente um mendigo? Não. Aqui Jesus também ensinou um caminho do meio. É ser desapegado, é ter anelo verdadeiro por esta libertação, é ter fome e sede de justiça, é ser manso, é ser misericordioso e nisso purificar o coração, ver Deus e ser um dotado da paz, um pacificador. Um chamado filho de Deus, que quando deixa esse mundo se une ao Pai, disse Jesus em termos da sua fé. Ao falar do Pai, ao falar do Filho, ele avança, ele refina, ele modifica os parâmetros que aqueles seus contemporâneos judeus acreditavam, que falavam do Senhor dos Exércitos. Então, Buda está falando. Não é uma questão de você se sacrificar para ganhar mérito e nascer nesta classe, nesta casta. É para você escapar de todo o nascimento. É para você alcançar um estado além do nascimento. Isso é possível. Os dois estavam propondo uma metodologia de deixar o sofrimento.
Não é? Proposição dos dois, muito clara. Mas o ponto é: Siddhartha Gautama, o Buda iluminado, negou Deus? Vamos ver. Naquele contexto, naquele conceito brahmânico, a ideia do Deus pessoal era muito diluída na ideia de que o Deus pessoal, na verdade, era a própria essência de todos os seres. Em que, na verdade, a busca de cada homem deveria ser alcançar este, que pela própria vontade, deixa absoluto, se daria neste mecanismo das classes, dos nascimentos, né? Quanto mais virtuoso você fosse, melhor nascimento você teria. Isso seria a sua única alternativa. Virtuoso como operário, virtuoso como comerciante, virtuoso como guerreiro, virtuoso como sábio, você se enquadraria nas suas configurações e renasceria como homem e uma classe melhor. E em algum dia, então, se uniria o divino. Essa era a perspectiva a respeito de Deus. Não se explicava muito o que seria esta existência além do mundo, não é? Mas que existiria este Brahman, este absoluto, não é? E que ele seria o próprio sentido da existência do mundo. O Buda não está falando a respeito deste Brahman. Mas ele está negando? Muito bem. Eu vou ler aqui uma passagem de um texto budista, que é o Majjhima Nikaya, okay? Que é um sutra sobre Suba, que é um personagem que conversa com o Buda. E aqui o tema são as moradas divinas, as quatro moradas divinas. Eu vou ler apenas um fragmento deste texto, porque ele é grandinho, ok? Mas aqui vai ser importante para a nossa conceituação do tema. O estudante Brahmani, ou seja, da classe dos sábios, Suba, filho de Todeia, disse ao abençoado, o Buda, Mestre Gotama, ou Gautama, ouvi dizer que você, o asceta Gautama, conhece o caminho para a companhia de Brahma. Respondeu o Buda: O que você acha, estudante? O Buda faz então um jogo de ideias. A vila de Najakara é próxima daqui ou longe? Um lugar. Responde o aluno: Sim, senhor, a vila de Najakara é perto daqui, ela não fica muito longe. O Buda diz de novo: O que você acha, estudante? Suponha que houvesse um homem nascido e criado nesta vila. E assim que ele tivesse saído da vila, alguém lhe perguntasse o caminho para a vila. O homem hesitaria ou demoraria para responder essa questão? O aluno diz então: Não, mestre Gautama. Por quê? Porque o homem nasceu e foi criado na vila. E ele conhece muito bem os caminhos para a vila. Ótimo. Então, o Buda diz: Mesmo assim, o homem nascido e criado na vila poderia demorar ou hesitar em responder quando perguntado acerca do caminho para a vila? Não é? Mas um caminho, quando perguntado acerca. Então, quando você pergunta para o iluminado, para o Tathagata, quando perguntado acerca do mundo de Brahman ou acerca do caminho que conduz ao mundo de Brahman, esse jamais hesitaria ou demoraria a responder. Eu compreendo Brahman. Eu conheço o mundo de Brahman. Eu conheço o caminho que conduz ao mundo de Brahma. Eu sei como alguém deveria praticar para renascer no mundo de Brahma. Então o aluno pergunta: Mestre Gautama, eu ouvi dizer que o asceta Gautama ensina o caminho para a companhia de Brahma. Seria bom se o mestre Gautama me ensinasse o caminho para a companhia de Brahma? Então responde o Buda: Então, estudante, ouça e preste atenção naquilo que eu vou dizer. Qual é, estudante, o caminho para a companhia de Brahma? Nesse caso, estudante, um monge permanece espalhado com a mente, gentileza amorosa, para uma direção.
Na mesma maneira, para a segunda direção, a terceira e a quarta, para cima e para baixo, ao redor em todas as direções, e para todos como para ele mesmo, e para todas as direções do mundo. Ele permanece espalhado com a mente essa gentileza amorosa e abundante, exaltada, imensurável, sem hostilidade e sem má vontade. Quando a libertação da mente pela gentileza amorosa é desenvolvida dessa maneira, nenhuma ação limitante permanece, nenhuma persiste. Assim como um trompetista vigoroso pode se fazer ouvir sem esforço nas quatro direções, do mesmo modo, quando a libertação da mente pela gentileza amorosa é desenvolvida dessa maneira, nenhuma ação limitante permanece, nenhuma persiste. Este é o caminho para a companhia de Brahma. E aí ele vai descrevendo outras virtudes. E aí ele fala, além, né, da gentileza, ele fala da compaixão, não é? E ele fala de outras virtudes, né? Que são sobretudo isso, né? O estado de pacificação perante os outros. E nisso alcança a morada e a companhia de Brahma. Diz o Buda a respeito de algo que ele conhece. Isso é a negação de Deus? Ou é algo muito parecido com aquilo que Jesus disse? Bem-aventurados os mendigos de espírito. Bem-aventurados os que choram, bem-aventurados os mansos, bem-aventurados que têm fome e sede de justiça, bem-aventurados os misericordiosos. Não é parecido? É parecido. Pois eles verão a Deus, os purificados pelo coração. O Buda, contudo, não descreveu esta relação, esta companhia de Brahma, esta vida em Brahma. O Buda dizia, a respeito dessa pergunta, a respeito de Brahma, digamos você que você está caminhando e você recebe uma flechada no braço. Uma flecha vai e pega no seu braço. Importa saber, é interessante saber da onde essa flecha veio? É interessante saber. É interessante saber quem enviou essa flecha? É interessante saber. É interessante saber o motivo. Porque alguém lançaria uma flecha no seu braço? É. Agora, o que é vital nesse momento? Retirar a flecha do braço. Todas essas questões a respeito de onde veio, quem enviou e por quê são importantes, mas elas são prioritárias em relação a tirar a flecha do braço? Não. E nisso o Buda estava dizendo: o que é esse estado? Além do mundo. Como ele se dá? Por que ele se deu? Por que o mundo se deu? Tudo isso é muito interessante, mas o que nos pega agora é o sofrimento do mundo, deste nascimento constante e renascimento. E é sobre isso que eu estou tratando. Eu não estou tratando sobre quem lançou a flecha, por quê e de onde. Ainda que isso seja razoável buscar compreender. Mas aqui, a mensagem do Buda não é sobre isso, é sobre o caminho para evitar o sofrimento do mundo. O que existe além do mundo? É Deus? É Brahman? É o Pai Celestial? É Alá? O Buda não está negando isso, não está afirmando isso, está dizendo: o meu posicionamento é sobre o sofrimento, que nos afasta desse estado além do sofrimento. O que é esse? Você precisa conhecer. O que eu conheci, eu não posso transmitir. Porque os termos de transmissão são inviáveis. Eu não posso definir o que está além do mundo com a língua do mundo. Então é isso muito parecido que Jesus diz a respeito da busca do homem de experimentar a comunhão com Deus através da transformação do seu estado em filho de Deus. O Buda dizia um exemplo a respeito, né, de um peixe que encontrava uma tartaruga. E o peixe que não via tartaruga há muito tempo dizia: onde você esteve, tartaruga? E a tartaruga dizia: estive na terra firme. E o peixe dizia: terra firme? Nunca ouvi falar. Me fale a respeito de terra firme. Ela tem isso? Ela tem aquilo? Ela tem aquilo outro? E descrevia o peixe as características do mar. E a tartaruga dizia: não, não tem nada disso. Então o peixe dizia: se não tem nada disso que configura a realidade, então essa terra firme não existe. Porque para o peixe, a existência era tudo aquilo que ele conhecia. E a tartaruga disse:
Você pode pensar assim, meu amigo peixe, mas eu estou dizendo para você que eu conheço o mar na qual você vive e conheço aquilo que está além do mar, a terra firme. E digo para você, o fato de você achar que não existe terra firme porque você não viveu é apenas uma característica da sua ignorância. Nisso, o Buda estava querendo dizer que aqueles que negavam a existência de algo além desse mundo por não conhecer eram apenas ignorantes. Que existiam aqueles homens que eram como as tartarugas, que conheciam tanto o mar quanto a terra firme. O Buda, então, não é um negador de Deus. Ele não está querendo descrever esta realidade. Está dizendo, preocupe-se em superar este universo das formas e dos nomes. Isso não é a negação de Deus, não é? Então, será que Jesus afirmou o Deus dos cristianismos, Pai, Filho e Espírito Santo, em uma Santíssima Trindade adorada e glorificada? Três pessoas, não é? Que são, na verdade, um único Deus? Jesus ensinou isso? Eu acredito que não. Mas essa é a crença dos cristianismos. Será que Jesus, então, é um negador de Deus, o Deus do cristianismo? Não. Ele simplesmente está abordando com uma outra ênfase a sua relação com o Pai. Subo para o meu Pai, subo para o vosso Pai, subo para o meu Deus, subo para o vosso Deus. Nós temos aqui segunda pessoa da Santíssima Trindade ou nós temos um primogênito de muitos irmãos, como disse Paulo? Pense e reflita, não é? Então, por fim, é possível para um cristão compreender o caminho do budismo como um caminho legítimo, acessível? O Buda está falando como escapar do sofrimento desse mundo, através da abnegação do desejo desse mundo. Não foi isso que Jesus ensinou na parábola de Lázaro e do homem rico? Não foi exatamente isso que Jesus disse para aquele jovem homem rico ao dizer: ainda lhe falta alguma coisa, você virtuoso que cumpre os mandamentos, deixa tudo o que você tem, dá aos pobres e me segue? E disse: o rico não consegue entrar no reino dos céus porque tem muitas posses? Será que não é exatamente a mesma coisa que Jesus está pregando, apenas com uma outra linguagem, a linguagem semítica? Esta compreensão é a superação do problema intelectual dos cristãos para entender que o budismo não é ateísmo materialista. O budismo é um foco direto naquilo que nos faz sofrer neste mundo. Eu espero que esta abordagem, que é muito difícil de se fazer porque tem muita coisa para ser dita, eu tentei sintetizar, tentei esclarecer aqui alguns pontos e espero que possa ajudar a muitos na superação desse problema intelectual. No próximo domingo, mais um capítulo desta série. Um grande abraço a todos, no amor de Cristo.